As imagens feitas com um celular dentro da unidade de pronto atendimento mostram a enfermaria lotada. E o que é pior, pessoas com Covid-19 e acompanhantes dividindo o mesmo espaço. Luciene está desde sexta-feira acompanhando a mãe, que está contaminada. O único item de proteção é uma máscara. Eu tenho que correr esse risco, eu não posso deixar minha mãe abandonada. Então, assim, na quarta-feira eu vou fazer o teste para saber como é que eu estou, eu, meu irmão, todos nós que tivemos contato com a minha mãe, nós estamos em isolamento já, assim, não temos contato com vizinho, com conhecidos, e vamos fazer o exame para seguir os protocolos da saúde, né? A mãe precisa de um leito de UTI, mas enquanto não sai, a idosa de 85 anos está internada na UPA de forma improvisada. Superlotação, muita gente, tudo contaminado com Covid, conseguem vagas para 3, chegam 4 contaminados. A UPA Brasicom fica em Aparecida de Goiânia, município com mais de 100 mil habitantes, que tem o maior índice de contaminação da doença em Goiás. Quase 900 pessoas morreram, de acordo com o último boletim. Por meio de nota, a Prefeitura de Aparecida disse que a orientação da direção da UPA é para que pacientes com Covid-19 não tenham acompanhantes, mas admite exceções para doentes de grupos prioritários, como crianças, idosos, deficientes e grávidas. Esta médica infectologista explica que a situação não está de acordo com o protocolo correto. Na assistência a paciente com Covid, não é permitido a presença de acompanhantes. Inclusive para grupos prioritários como crianças, idosos, gestantes, a gente avalia caso a caso, tá? Por quê? Pode ocorrer o risco da transmissão da doença, tanto do paciente para o acompanhante e, às vezes, do acompanhante para o paciente que não tem o diagnóstico de Covid ainda.